Estamos quase lá, mas o inimigo está com a vantagem. Que eu faça os curativos. Estamos perdendo o objetivo alfa. Quer que eu cubra seus ferimentos? Você está ferido! Eu posso ajudar! Use esse kit médico! Inimigo! Perdemos o objetivo alfa. Objetivo perdido! Precisamos nos esforçar mais! Perdemos o objetivo Charlie. Objetivo perdido. Tomamos o objetivo Foxtrot. O objetivo foi tomado. Vocês são bons, rapazes. Perdemos o objetivo Bravo. É hora de retomá-lo! Tomamos o objetivo Eco. Boas notícias!